Salve, salve, galera. Eu sou o Mário, sou todo para o terceiro de YouTube. Hoje essa maluca aqui, ó. Cara, resolveu se jogar do avião, não? Mais e aí, diz aí. Diz aí pra mim, como é que foi essa ideia aí? O John me convidou e eu aceitei. Vamos jogar? Vamos mesmo? É. Beleza? Sem folha. Então, beleza, vamos pro avião agora. Vamos subir a 12 mil pés, quase 4 mil metros de altura. Vamos sair desse avião a 230 km por hora, mais ou menos meio do caminho. Vamos abrir o paraquedas, fechou? Beleza. É nóis. Nóis. Então, cara, tamo junto nessa. E aí, galera? Essa maluca. Chegou a hora, mulher. Sai daí, ó. Cuidado da cabeça, dá uma rock and roll agora. Aí, é nóis. Curtiu pra caramba? Demais, quero outro. Recomenda? Quero de novo. Recomenda? Recomendo, pra caralho. Ah, legal. Isso aí, galera. Skydive Boy.